E aí, pessoal, tudo bem? Então, primeiro vídeo do canalzinho aí. Seguinte, tô aqui, ó, não sei se vocês vão conseguir ver, Estádio Olímpico lá atrás. E eu tô aqui pra fazer um vídeo aéreo do Estádio Olímpico. Eu adquiri um drone recentemente pra trabalhar com imagens aéreas. E vou fazer alguns vídeos pra postar aí no canal, publicar um conteúdo aí, espero que vocês gostem. E eu fiz uma enquete lá no Instagram e o pessoal queria ver como tá o Olímpico hoje, porque o Grêmio fez uma transação lá com a Arena OAS lá e eles mudaram de local. E agora o Olímpico tá meio atirado às traças, então vou tá mostrando a condição que ele tá hoje pra vocês, tá? Quem gostar do vídeo aí depois se inscreve, tá? Curte esse vídeo aí, deixa um comentário pra dizer o que achou. E se tiver sugestões de locais aí em Porto Alegre ou na grande Porto Alegre, região metropolitana e nas cidades vizinhas, de locais maneiros que eu possa tá voando e mostrando pra vocês, deixa um comentário aí e vamos produzir uns vídeos juntos, tá? Então é o seguinte, vou pegar o dronezinho, vou montar ele e bora lá. Então bora lá, pessoal. Pra quem não sabe, o Estádio Olímpico ele foi construído em 19 de setembro de 1954. Ele foi desativado no ano de 2013, nos primeiros meses do ano de 2013, e o Grêmio acabou se mudando lá pra Arena, em outro bairro da cidade mais distante, no Maitá. É onde ele faz as suas partidas hoje. E o Estádio Olímpico ele segue numa incógnita aí, não sei dar muitas informações, mas tem algumas coisas envolvendo a transação lá, o negócio com a OAS, então tá meio trancado. Estamos na expectativa de que eles façam alguma coisa nesse local aí, que é um baita ponto, e tá aí atirado, né? Então vamos subir um pouquinho com o drone pra cima, fazer uma imagem mais de cima. Lembrando que é muito importante para quem pilota drones, sejam eles drones profissionais ou amadores, é muito importante seguir as regras de acordo com a nossa legislação. Então se atente aos limites que você pode voar, tomar cuidado porque vai um pouco além de um brinquedo, pode causar alguns acidentes bem graves. Então vamos lá, uma imagem bem de cima aí, ó. Eu vou postar uma imagem junto aqui de como ele era quando estava em funcionamento, né? Como ele era bonito. Então aí tu pode estar vendo, ó. Olha como era bacana. Então vamos continuar aqui, subir mais um pouquinho. Agora vamos começar a descer devagar, entrar lá mais próximo. Eu morei minha vida inteira próxima aqui do Olímpico. Hoje não moro mais, né? Hoje moro mais pro lado da Zona Norte de Porto Alegre. Mas minha infância foi nesse estádio. É muito triste ver como tá atirado, como tá sendo mal cuidado. Muita história aí dentro, muito curti jogos durante a minha infância, adolescência. Afinal, eu sou gremista, né? Então bora lá dentro. Vamos descendo devagarinho então. Aquela parte que vocês vão ver lá em cima agora, ó, era onde eram feitos os treinos. Lá aparece a capela também do Grêmio, ó, no canto da superior direito. No campo ainda pode se ver as linhas de meio de campo. Ainda estão bem marcados ali, ó. É engraçado só não tá tão grande essa grama do meio campo aí, do campo, né? O gramado parece não ter crescido muito. Pode ser que alguém esteja fazendo a manutenção por ali. E aí perto das placas aí, onde aparece campeão brasileiro, nessa parte aí tem um fosso. E parece que o mato cresceu até em cima do fosso. Era um fosso bem profundo, eu diria até que tem uns 5 metros, mais ou menos. Inclusive, já aconteceram muitos acidentes quando rolavam aquelas avalanches da geral. Alguém ficava espremido, acabava caindo pelo poço. Então vamos sobrevoar as laterais aqui, vamos circular um pouco dentro de campo. Ali é possível ver onde eram os camarotes, acredito eu. Não, na verdade aqui acho que eram as rádios, onde os narradores ficavam. Ó, o gramado do campo parece não estar tão crescido, tão alto. A arquibancada aqui já dá para ver um pouco mais de mato crescendo também.
É até uma sensação meio estranha estar olhando o Olímpico assim desse jeito de dentro, né? Afinal de contas, eu cresci aqui nessa região desde criança, morei bem próximo do Olímpico, então tem bastante história aí da minha infância, minha adolescência. Frequentei muitos jogos, sofri muito, chorei muito, também tive muitas alegrias aqui dentro. Hoje o Grêmio tem um outro estádio, que fica em outro bairro bem mais distante daqui. A arena do Grêmio, né? Bem moderna, bem tecnológica, muito bonita. Mas hoje eu já não tenho o mesmo apreço pelo futebol. Futebol hoje virou um negócio de apostas, dinheiro. O amor à camisa não existe mais, né? Sobrevoa as arquibancadas. Era muito bonito esse estádio. Eu lembro quando tinham jogos de público muito, muito grande. Eu lembro que era comum sentir a estrutura toda tremendo. Lá em cima dá pra ver os cemitérios. Então vou finalizar esse voo. Vou subir aqui, filmar um pouco o entorno e vamos voltar. Sobrevoar um pouco a região dos cemitérios ali. Aqui fica Carlos Barbosa, que sai lá na Zenha. Lá atrás é Érico Veríssimo. Aí nós podemos ver o Morro Santa Teresa. Então vamos nos despedir do nosso velho estádio. Vamos sobrevoar e vamos subindo aos poucos. Então vamos ficando com as imagens do Olímpico. Aí novamente a Avenida Carlos Barbosa. Aí ficava uma parte da bilheteria. Aquele terreno ali, o fundo do terreno também pertence ao Grêmio. Ou pertencia, não sei. Canto inferior direito ali, ó, aquela parte azul é uma capela. Vou deixar mais uma foto aqui então do Olímpico para vocês verem em dias de jogos como era bonito. Olha aí, o público lotando a casa. Então vamos lá, seguindo o nosso voo. Então fique com essa bela imagem aí do Estádio Olímpico de mais de cima. E agora eu vou mostrar um pouco para vocês do entorno aqui, ó. Lá ao fundo nós vemos os cemitérios, o famoso cemitério João 23. E do outro lado então o Rio Guaíba, ou Lago Guaíba, né? Lá o rival do Grêmio Internacional, o Estádio Beira-Rio. E aí fica aí com essa imagem bonita do fundo aí do Rio Guaíba. Então vamos voltando devagarinho, sobrevoando por aqui. Vamos lá em direção ao local onde eu tô, que é a casa da minha avó. Eu escolhi aqui porque é um prédio mais alto. Melhor de enxergar o drone, melhor de controlar, melhor o sinal. Carlos Barbosa. Cemitérios. Se a gente continuasse indo por aí, a gente ia se dirigir para a região central. Então vamos lá. Olha ali aquela parte de cima do cemitério ali, ó, são placas solares. Parece que formam números 8. Olha a quantidade de placa solar que foi investida no cemitério. Investimento muito grande, eu acredito que não seja um investimento só para suprir a necessidade energética ali do cemitério, mas provavelmente eles vão fornecer também luz solar, energia solar. Muito legal. As casas do entorno, a casa da minha avó fica logo aqui na frente.
Vamos finalizando esse voo então, para não ficar muito extenso. Mostrar um pouco para vocês aqui as placas. Olha só a quantidade de placas, gente. Então vamos nos dirigindo para voltar nosso ponto de origem. Ainda tem mais um pouco de bateria, mas não vou usar toda, até para, como eu disse ali, não ficar muito extenso o vídeo, não ficar muito maçante. Quero fazer vários videozinhos curtinhos assim, mostrando locais bem bonitos, bem bacanas para vocês. Eu tô sentado na sombrinha ali no prédio da minha avó. Esse aí é o crematório, é um dos maiores crematórios aí da região. Acredito até que do estado, é muito grande. Aí são uma região de muitos cemitérios. A minha família trabalha desde sempre com mármores e granitos, por isso que eles estão nessa localização. Vamos descendo aos poucos pro prédio. E é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi o primeiro vídeo de muitos aí que eu vou estar fazendo, mostrando vários locais bem bacanas aí para vocês, para compartilhar com vocês. E se tu gostou desse vídeo aí, deixa um like para me ajudar a crescer esse canal. Se inscreve aí para receber nossas atualizações. Ativa o sininho, né, para que tu possa receber quando chegar vídeo novo. E é isso aí. Um forte abraço. Qualquer dúvida sobre o drone, sobre voo, como são as regras, pode me perguntar aí nos comentários, que o que eu souber eu vou responder, tá? Muito obrigado por quem assistiu até o final e até a próxima. Valeu!